horas. 2:10. Já. Que barco é aquele? O Vandique. 700 passageiros. 700? 700. Não creio que o nosso homem venha num barco tão vistoso. Mas todo cuidado é pouco. Tens a fotografia? Tenho. Não. Eu conheço. Fui um dos que o prenderam. Sim, está de servir-te de muito. Já lá vão 8 anos. As caras mudam. As caras e o resto. Este patife não mudou, ao que parece. Ele que volta cá não vem por bom. Mas tem a certeza de que ele chega hoje? A certeza, nunca se tem. Mas enfim, se o radiograma que foi interceptado não era de propósito para nos desnortear, deve chegar hoje. E desembarca em Lisboa? Não se sabe. Mas todos os portos estão guardados e foram prevenidas todas as fronteiras. O Vandique deve atracar dentro de 5 minutos. E aquele outro barco? É um navio de carga francês. Vem dos portos do Báltico. Tocou no Havre. Não atraca. Fundeia a meio do rio. Daí não veio o perigo. Nenhum tripulante pode desembarcar antes da nossa visita. Iremos lá depois de despacharmos este. Então você imagina que ele ainda usa esta barbicha ridícula. O primeiro cuidado que teve, com certeza, foi rapá-la. Excursionistas, nenhum suspeito. Olha, pelo simples não. Ai, tu também. Não vá algum deles resolver ficar por cá. Eu irei com o Sobral a bordo do carboeiro. Está muito bem. Olá. O que é aquilo? O quê? Um gasolina. Pode ter ido buscar alguém a bordo. Ah, se eu tivesse um binóculo. Um binóculo? Gasolina com dois homens. Gasolina vai direto a Santos. Thank you.
Oferta do Governo da Nação, presente de operários portugueses aos seus irmãos marinheiros. Mais um navio da Armada vai começar a sua vida do mar. Antes que as águas o vejam, algumas gotas de vinho português correrão em sinal de alegria e sinceridade, onde um ano de trabalho já fez correr o suor de portugueses também. O coração dos operários também sente, também pulsa como todos os portugueses, que só têm em mira o ressurgimento da nação. Escapou-nos. E para que ele se consiga totalmente, é preciso estarmos ao lado de Salazar. Nós estamos! Glória ao trabalho nacional! Glória à Armada Portuguesa! Glória a Portugal! Acercar-te, gelo, amor perfeito.
Bom dia, menina Clarinha. Bom dia, senhor Barato. Que ideia foi essa de batermos vivo? É que não queria que chegasse tarde ao seu emprego. Muito obrigada, mas o despertador. Julguei que gostasse mais que fosse eu a acordá-la. Porquê? Ora, a menina Clarinha bem sabe. Clarinha não tem coração. Só desejo fazê-la feliz e não me liga nenhuma. Mesmo nenhuma. Ora, deixe-se de ir, senhor Barato. Não deixo nada. Sabe, vou ser promovido. Ah, sim. Parabéns. Não acredita? Tenho dito isso tanta vez. Isso é verdade. Azar. Mas parece-me que desta vez é que é certo. Pelo menos o Fonseca, que é todo amigalhaço lá do chefe da minha repartição, garantiu-me que é já para o mês que vem. E sabe quanto é que ganha um segundo oficial agora com o aumento? Um conto de seu. Dizer bem do aumento. Acaso para pôr a notícia nos jornais. Nos jornais? Olha, agora calha bem, temos um jornalista cá em casa. Um jornalista? Não gosta, alugou-nos a parte independente. Há um desses meninos cinéfilos que se dizem críticos. Desconfie, menina Maria Clara, desconfie. Olha que jornalistas não são de fiar. Seu marido já morreu há muito tempo. Em fevereiro faz 8 anos que o mataram. Era primeiro sargento de artilharia. Estava de licença quando rebentou a revolução. Assim que soube o vizinho cá de cima, quis logo ir apresentar-se no quartel. Eu venho dizer, ao homem, não vás, espera que te chame. Mas ele respondeu-me que era o seu dever. E lá foi. Quando ia passar no braço, fardado, sem armas, deram-lhe 3 tiros nas costas. Meteram numa ambulância da Cruz Vermelha. Levaram-me para o Hospital da Estrela. Quando lá chegou, já ia morto. Tenho de mostrar-lhe uma medalha. Faz-me um favor. Vai ver se já chegaram as minhas malas. Sim, Sr. Fernandes. E quando vierem, trago-as para aqui. Preparar a máquina. Parece inseguro. As malas que lhe mandei chegaram sem peso. Quer encontrar-se connosco hoje mesmo? Lhe respondo. Que sim. Que esteja há 6 horas em Campo Livre,
no alto das escadas. O Dimófilo vai esperá-lo e trá-lo aqui. Examinei todas as fichas mandadas pelos hotéis. O homem não passou a noite em nenhum deles. Também vi os anúncios de quartos para alugar. De 53 que saíram ontem, apenas 35 não foram publicados hoje. Fui a todos. Nenhum hóspede suspeito. Fiz uma lista com as direções dos 18 restantes. Para quê? Se os anúncios voltaram a sair hoje, é porque os quartos continuam por alugar. O nosso homem deve estar instalado em casa do cavalheiro que o foi buscar a bordo. O que há por esse lado? Pouca coisa. O dono do gasolina, que está preso, confessa que aceitou um dinheiro para ir buscar um homem a bordo, mas jura que não sabia de quem se tratava. Os sinais que dá do outro, do que lhe alugou o gasolina, são muito vagos. Também assegura que, durante o trajeto, os dois passageiros não trocaram nenhuma palavra. Não é animador. Até aqui o nosso homem tem tido cuidado. Aguardemos a sua primeira imprudência. É preciso não cometer a menor imprudência. Mandou repetir o anúncio no jornal? Mandei. Amanhã publica-se outra vez. Não será demais? Qual? A viúva continua a ir à porta e a responder com um sorriso. Já está alugado. Bom, evitem telefonar e nunca escrevam seja o que for. Sirvam-se da TSF. Usem a cifra número 6. A polícia deve ter conseguido, não sei como, a cifra número 5. A prova é que me esperava. Duvido. Foi o gasolina que deu nas vistas. É possível. Mas não havia outra maneira de transpor o duplo cordão da guarda fiscal e da polícia. Tem razão. Audácia, audácia e mais audácia. Audácia organizada. Só assim poderá vingar a insurreição. A insurreição pouco interessa. É um meio apenas. O nosso objetivo é a revolução. Por isso a insurreição deve apoiar-se. Não numa conjura, não num partido, mas numa classe. Tudo isso é muito bonito, mas muito complicado. As coisas perigosas são sempre extremamente simples. Os socos baixos são ainda os que dão melhor resultado. Não devemos sacrificar os nossos ideais pela embriaguez de uma vitória rápida, mas incerta. Ora, o que é preciso é que eles se não gabem que em Portugal já não há revoluções. Seja como for, necessito de elementos seguros, de números exatos. O plano estratégico da revolução não se conforma com aproximações. É fácil. O Estado Novo pensou nisso. O Instituto Nacional de Estatística não está aí para outra coisa. Tenho que lá ir ainda esta semana. Estamos em fim de março. Dispomos de 2 meses apenas. Sempre assentamos na data que disseram? Sim. A revolução deve rebentar no dia 28 de maio. Temos que apagar essa data, conquistá-la, neutralizar uma comemoração que dia a dia se vai tornando mais significativa. E até lá não nos falta o que fazer. Há que preparar o ambiente e enervar a opinião pública. Uma ofensivazinha de boatos não deixava de calhar. Cafézinho e a mosca de costume. Sim, senhor. Ora, viva! Olá! Tem um café? Sim, senhor. Então você já sabe? O quê?
governo vai vender ao Mussolini. E sabe para que é o dinheiro? Não faço ideia. Para fazer a ponte sobre o Tejo. Me diz você isto. A mim, por exemplo, faz-me um transtorno do diabo. Não vê que eu tenho prometido um lugar em África. O comércio está falido. A indústria está paralisada. Os campos não produzem. Não se exporta nem uma lata de sardinha. Nem um caixote de fruta. Nem um copo de vinho, senhor. Não. Absolutamente nada.
Thank you.
notícias. A polícia radiofónica participa nos que interceptam ontem à noite comunicações cifradas em onda de 5 metros. Devem por vir de aparelhos emissores de setores de pequena potência. Ainda não foi possível decifrá-las. Se tem a origem que imaginamos, os cavalheiros devem ter mudado de cifra. A que encontramos há tempo no cadáver do mulato não serviu. Portanto, é um... Exatamente. Já prevenimos postos radiogoniométricos. Os postos radiogoniométricos já estão prevenidos e vão tentar localizá-los. Não é natural. O alcance desses aparelhos não excede normalmente 25 milhas. Avaliar pela intensidade com que os sinais foram ouvidos em Monsanto, qualquer deles deve estar dentro da área da cidade. Que eu concordo com esta nova reforma. Compreendem. Eu tenho cá as minhas ideias. Assim, para o senhor Barato. Passou o domingo em casa. Não é costume. Passei. Eu agora tenho muito o que fazer. Não vê que eu fui ontem nomeado segundo oficial. Bravo, os meus parabéns. Isto de ser segundo oficial é uma coisa que traz responsabilidades. Grandes responsabilidades. Não é bem a mesma coisa que ser caixeiro ou jornalista, principalmente lá no meu ministério. A Educação Nacional é uma coisa muito importante. Também acho. Há tanta falta de gente bem educada. Pois há. Se não fosse a consideração e o respeito que deve a esta menina, mas assim, não só não lhe respondo, como me retiro. Entrar. Aborde. A propósito, tencionas voltar para este quarto, o que não te aconselho, muda de fechadura. Aquela abre-se com um pau de força. Alguma novidade? Ah. É preciso partir hoje mesmo. Mas tínhamos resolvido, só partíamos no fim desta semana. Os ares andam um pouco turvos. A polícia deve desconfiar de alguma coisa. Além disso, parece-me oportuno afastar-te de certas tentações. Não lhe admito que se meta na minha vida particular. Ah, está bem. Não se fala mais nisso. Mas acredita, é melhor sairmos de Lisboa quanto antes. Tenho um automóvel aqui perto. Faz as malas e seguimos ainda hoje mesmo para o norte. Mas é preciso prevenir os outros. Liga-se o aparelho da TSF. O mais que o jovem Marquês conseguiu da sua amada foi que lhe permitisse beijá-la na testa de vez em quando a título de irmão. Emissora Nacional. Prosseguindo na transmissão que estamos a fazer do Dancing Carioca,
vão ouvir Rosita Serrano no samba Domingo Alegre. O acompanhamento é feito por Armando Rodrigues, Afonso Correia Leite e Vivi Miranda. Segunda-feira é dia morto, terça-feira tem feitiço, quarta-feira tem mendiga, quinta-feira vem a sora pra molar. Segunda-feira é dia morto, terça-feira tem feitiço, quarta-feira tem mendiga, quinta-feira vem a sora pra molar. Sexta-feira tem macumba, a macumba brasileira, onde a mulata passeira não consegue descansar. No sábado, que tristeza, vem a conta pra pagar. Mas quando vem domingo, ninguém se quer matar, toda a gente volta e brinca, domingo no Brasil de samba. Oi, vamos, minha gente, na batalha todo mundo quer usar, não fique em casa parede, domingo no Brasil de se matar. Partíamos hoje mesmo para Leixões buscar as armas. Pedi para retransmitir a comunicação. Bom, eles corresponderam. Estava entendido. Bom. Vou dar uma volta enquanto fazes as malas. Espero dentro de meia hora na travessa com o automóvel. Acabam de detectar mais uma comunicação cifrada em onda de 5 metros. Tens as direções? Tenho duas. Fala só de Monsanto. Arsenal, 51 graus, oeste. Graça, 112 graus, oeste. Cá está a direção de Monsanto, 114 graus, leste. Travessa da Piedade,
Travessa da Palmeira. Travessa da Palmeira. O homem está num dos quartos que continuaram por alugar. Pode lá ser. É uma coincidência. A nossa obrigação é, exatamente, procurar esclarecer todas as coincidências. Como é que o anúncio voltou a ser publicado? Muito simplesmente. O homem alugou o quarto e mandou repetir o anúncio por sua conta. Previu que nós procuraríamos por este lado e não se enganou. Acredita, então, que o nosso homem e o seu aparelho tão indiscreto estão na Travessa da Palmeira... 7 segundos. Vamos lá imediatamente e veremos se eu tenho ou não razão. Tens tu, rapariga? Não tenho nada, mãe. Estás hoje tão triste. Estou agora triste. Olha lá. O senhor Fernandes disse-te porque é que se vai embora. Disse. Então porquê é? Tem que ir fazer uma viagem. Ao estrangeiro? Creio que não. Pois olha que ele deve ser bastante viajado. Está sempre a ler uns livros e uns jornais escritos com uns gatafunhos que ninguém entende. Ele é simpático, lá isso é, mas não sei. Tem qualquer coisa de esquisito. É possível. Mas vai em 3 meses que está em nossa casa, vejo-o todos os dias e nunca lhe ouvi 5 palavras a seguir. Credo. Parece que não agradece a Deus o ter-lhe dado fala. Nunca deve por isso. Só se é contigo. E depois já acho-lhe o ar de uma pessoa que não vive à vontade. E olha que não é por falta de dinheiro. Nem percebo mesmo. Como é que um homem que ganha tão bem alugou um quarto tão modesto como o nosso? Às vezes, chego a supor que tem culpas no cartório e que anda a fugir à polícia. Que ideia, mãe. Foi? Nada, vou lá dentro do meu quarto buscar uma coisa. Não ouviu barulho na rua? Não. Venha ver. É a polícia, não é? É. Sabe que vem prender Maria Clara. Por quê? Não sou um criminoso. Venha comigo, talvez ainda haja tempo. Thank you.
Onde eu? Passear. E foram sempre sozinhos? Sempre. Ele nunca lhe apresentou, fosse quem fosse? Nunca. Desculpa a pergunta. O tal Fernandes fazia-lhe a corte? Não. Éramos bons amigos, nada mais. Portou-se sempre como um verdadeiro camarada. Como um verdadeiro camarada. Não duvido. É essa a sua principal aspiração. A pessoa que teve a pouca sorte de hospedar em sua casa, minha senhora, é um perigoso agitador. Um profissional da desordem. Nunca se chamou Manuel Fernandes e nunca foi jornalista. Preso na Revolução de 7 de Fevereiro, foi deportado, mas conseguiu evadir-se. Agora, ei-lo outra vez em Portugal, disposto certamente a recomeçar as suas proezas de revolucionário. Sem que o soubesse, deu abrigo durante 2 meses a um dos cúmplices dos assassinos de seu marido, minha senhora. Dos assassinos de seu pai. Este cavalheiro insiste em ser recebido por Vossa Excelência. Diz que é urgente. Anda a entrar. Faça favor de sentar. Entra, mas entra. Sente-se aqui, homem. É o senhor Jerónimo Barata. Um criado, Vossa Excelência. Queira dizer o que deseja. Vossa Excelência compreende. Eu não sou político, mas há coisas de que um português e um patriota não pode aliar-se. Mas esta tarde ouvi uma conversa que talvez interesse a Vossa Excelência. Não vê que eu moro na Travessa da Palmeira, 7º. Vossa Excelência compreende. 3º. Ah, é o vizinho de cima. Exatamente. De cima. Jerónimo Barata. É isso mesmo. Um dos meus agentes falou-me de si. Descreveu-me o calor, o arrebatamento com que declarou não ter, nem poder ter qualquer conivência na fuga de um tal César Valente, ou Manuel Fernandes, como queira, que estava hospedado no 2º andar. Explique, Vossa Excelência. Eu realmente ouvi uma conversa. Não avalio bem a importância que ela possa ter para a polícia. Mas diga-se. Eu ouvi o Manuel Fernandes dizer a um outro que estava com ele que deviam seguir hoje mesmo para Leixões. Para Leixões? Sabe o que iam lá fazer? Parece que falaram em ir buscar umas armas. A propósito, tenho aqui no meu arquivo um papelinho muito curioso. Refere-se exatamente a um tal Barata. Jerónimo Barata. O ateiro emérito, descompetente de profissão, para quem não há nada bom, nem nada respeitável. Quem havia de dizer... Há coisas de que um português e um patriota não pode aliar-se. Queira retirar-se. Uhum.
Vais falar ao Fagulha? Vou. Não vai ser fácil encontrá-lo. Vai. A hora do almoço aparece sempre para este lado das obras. Ele é pessoa de confiança? Pessoa de confiança? É dos da velha guarda. Cá dos nossos. Antes assim? Esperas aqui. Espero.
De maneira que o resultado assim seria mais seguro. A greve rebentaria de surpresa, atraindo para Leixões a atenção das autoridades. Se vocês conseguissem dar-lhes que fazer durante mais de 24 horas, os nossos tinham nas mãos as ruas do Porto. A primeira coisa a fazer é sabotar todas as máquinas e dinamitar os arcos grandes. A dificuldade vai ser em encontrar nos outros grupos elementos de tanta confiança como tu. Enganas-te. Pensam todos como eu. Ah, sim, ainda bem. Mas o que nós já não pensamos é como tu imaginas. É? Então tu julgas que nós continuamos cegos como dantes? Como no tempo em que vocês nos metiam na cabeça ideias mais perigosas do que as bombas que nos metiam na mão? Estás muito enganado. Nós agora sabemos, vemos, compreendemos. O Estado não nos promete impossíveis. Não diz que nós somos os donos disto, mas dá-nos trabalho, regula-nos os salários, constrói escolas para os nossos filhos, garante-nos o sossego e o pão. E nós havíamos de lhe pagar dessa maneira, com greves, com sabotagens, com atentados. Não penso nisso. Vai-te embora e dá-te por muito feliz de não ter feitio para denunciar ninguém, nem mesmo piratas como tu. Que atreves-te? Vai-te embora. Vai-te embora que é melhor. Mas pagá-lo. Ah, juro que as há de pagar. Então, falaste ao Parulha? Falei. Não podemos contar com ele. Está completamente virado. Julgo mesmo que é capaz de nos denunciar. Disseste-me os nossos planos. Pois disse. Eu podia lá imaginar que o homem tivesse mudado de ideias àquele ponto. Os mortos não falam. Acredita que é melhor liquidá-lo? Não. Não há necessidade nenhuma. Mas porquê? Porque eu não quero. Deixa-te pieguesse. Bom, mas seja o que tu quiseres. Vem de bordo do Margarita. Sim. Então? As armas não han podido llegar hasta Oporto. Era muy peligroso. Se han desembarcado en Vigo y desde allí vendrán por tierra hasta la frontera. ¿En qué punto de frontera? A 3 kilómetros de Moussan. Llegarán el día 1 por la noche. Hay que buscarlo. ¿Quién va? Puedes ir tú. Ya estoy velho para estas cosas. O Ricardo leva a camionete. Depende del precio. Quanto queres? Menos de 5 quilos, nada. Salta. Estás a viver bem. Já disse. Mas o que te vale é que o nosso César não costuma discutir.
curioso. Não há maneira de se fazer uma revolução sem pelo menos um homem leste. Esta estrada não passa por Santiago de Coroa? Passa. Faltam mais 3 quilómetros. Havíamos de parar lá um instante. Para quê? Quero ver a casa onde moravam meus pais. Saber se ainda lá vivem. Se é que ainda vivem. Mas o Marcos disse que não parasse em parte alguma. Faça o que eu lhe digo e deixe o resto por minha conta. Bom. Você já não vê seus pais há muito tempo? Vai para 10 anos. Tenho irmão? Tenho um. A última vez que o vi era um garoto. Deve estar um homem. Yeah.
tarde, rapariga. Boa tarde, Santinho. Não está ninguém na aldeia, rapariga. Também não estou a chamar para Barcelos, para a festa. Qual festa? A festa do trabalho. E vocês vão para lá também? Vamos. A menina diz-me uma coisa. O tio Manuel Valente ainda cá mora. Mora sim, mas foi para Barcelos com o filho. E a tia Jesuína? Tia Jesuína, essa morreu. Vai para 4 anos. Mas é que morreu de desgosto. Porque o filho anda metido nas políticas. A menina vende-me essas flores. Não, meu senhor. Mas dou-lhes. Obrigado. Não sabia que ainda se festejava em Portugal o 1 de maio. Ora, uma festa lá deles. Meia dúzia de gatos ouviram um discurso. Yeah.
pai. Aquele é o teu irmão. É. Não desiste de querer espalhar o mal à sua volta. Por que não deixa viver os que vivem em paz e não procura viver em paz também? Mas não posso. Não posso lembrar-me que o senhor esteve e está ainda ao lado daqueles que mataram o meu pobre pai. Jurou-me um dia que não era um criminoso. Muito parece que uma revolução pode ser pior que um crime. Adeus, Manuel. E que Nossa Senhora te perdoe. Desculpe, mas não compreendo por que razão ainda o não prendeu. Por tua vontade, já o tínhamos feito em leições. Confesso que nesta altura era cedo demais. Mas agora, temos na mão todos os fios da meada. Sabemos onde estão as armas. Conhecemos todos os cúmplices. Quero ver até onde pode chegar a sua insensatez. Mas descansa. Não os deixo sair sequer da tipografia. Não será tarde? Nunca é tarde para bem fazer. Depois o César interessa-me. Tem cabeça e tem coração.
É apenas um homem que se engana, como tantos. Chego a ter pena dele. Não creio que ele mereça essa consideração. Sabe-se lá. Nós conhecemos os homens por fora. Por dentro, só Deus. Не разгоняй сновидения веселые, не размыкай свои глаз. Сны мимолетные, сны беззаботные снятся лихо. Я слеп поспит. Ora, este tipo aqui é grato. Deixa-me. Não faz mal. Счастлив, кто спит по продолю свободную в тесной тюрьме видит сны. Горе проснулся в ночь без исхода. Para ali a cantar. Uma canção que eu já traduzi para um jornal. O que diz a canção? Andam no céu nuvens pesadas, em redor, umidade e escuridão. As árvores nuas choram balouçando. Não acordes, meu amigo, não afugentes sonhos alegres, não abras teus olhos. Sonhos risonhos só se têm uma vez. Pois é. Deixemos de poesias e vamos a coisas práticas. Vamos que amanhã reventa a revolução. Cada um de nós já sabe o papel que lhe pertence. O camarada César Valente deverá içar logo de madrugada, um mastro que está colocado num dos pontos mais altos da cidade, esta bandeira vermelha. Será esse o sinal. E mais do que um sinal, será o símbolo da nossa revolução.
Faz-me o favor de dar um bocadinho de lume.
Thank you.
apresentar. Arma! Senhor Presidente da República e Senhor Ministro da Marinha, oficiais e soldados, gentes do Minho e de Portugal, faz hoje 10 anos, nesta mesma cidade, às ordens de Gomes da Costa, cujo otimismo e valentia quase não eram virtudes, porque brotavam espontaneamente da alma, como exigência da própria natureza, o exército português desencadeara um movimento, triunfante sem luta, glorioso sem sangue, porque na verdade a voz de comando foi apenas a expressão militar de uma ordem irresistível da nação. E começou a nova era. Eis agora o que se passou. As almas dilaceradas pela dúvida e o negativismo do século, procuramos restituir o conforto das grandes certezas. Não discutimos Deus e a virtude. Não discutimos a pátria e a sua história. Não discutimos a autoridade e o seu prestígio. Não discutimos a família e a sua moral. Não discutimos a glória do trabalho e o seu dever. Assim se assentaram os grandes pilares do edifício e se construiu a paz, a ordem, a união dos portugueses, o Estado forte, a autoridade prestigiada, a administração honesta, o revigoramento da economia, o sentimento patriótico, a organização corporativa e o império colonial. Senhores, findam hoje 10 anos que constituíram na história pátria apenas uma era de restauração. Vão começar outros 10 que hão de constituir uma era de engrandecimento a erguer sobre mais duros sacrifícios, mais altos heroísmos e mais seguras dedicações. Não desejava ir daqui sem saber quem tem coragem para nos acompanhar. Todos! Calaveiros! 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 Carona! Carona! Maria Clara. Ouça, Maria Clara. Quer vir sair? Vamos ver as festas. E se o prenderem? Se me prenderem, não fazem mais que o seu dever. Eles é que têm razão. Thank you.
tarde, Sr. Morato. Cafezinho e almoço pelo costume. Sim, senhor. Ora, viva! Oh, como vai você? Bem-se. Milhares temos. Então, você já sabe? O quê? Vamos comprar mais navios. Oh. Então, já comprámos 14 e os todos ali em carreirinha. Mas a gente quer mais compras. Sim, ouvi dizer que vão comprar novo armamento para o exército. Pois vamos, o que há de melhor? De aviões. Compram-se. Você não toma nada. Oh, obrigado, meu caro. Compra-se e paga-se. Eu sempre disse. Agora é que o país vai entrar nos eixos. Se enquanto houver uma nuvem de perigo externo, um germe de desagregação interior, um português sem trabalho ou sem pão, a revolução não há de continuar.